嘿，哈喽，大家好，成田。好了，那么这次非常感激恩雅邀请我来上海瑞展呢，来看他们的新品发布。那么除了看新的产品以外呢，我还会跟一位我小时候学他的曲子的这么一位外国的大师做一个访谈。所以这一次的视频呢，就是看新品跟看访谈。我们走。好，那我们现在先到了这一个周杰伦的赛博吉他的联名款的这个位置，我们来看一下啊。首先，本来赛博吉他的颜色就非常的五彩斑斓了，然后周杰伦这一款呢，其实颜色还有点不大一样的哈。我们可以看到，哎，有非常大的区别，它里面的内置音色多了十几个音色在里面，比如说有尼龙吉他，有贝斯啊，方波也有啊，这个合成器音色也有，还有一些古筝，还有唢呐在里面。因为周杰伦同学他就比较喜欢古风元素嘛，所以就把这音色都放在里面去了哈。好，那么接着我们看一下这一把琴啊，这把琴真的非常帅，而且我是很早就玩到了这把琴，就是小林心仪的这一个联名款哈。因为有一天我在吃宵夜的时候，咱们恩雅的同事拍了一把给我们玩一下哈。然后我觉得这一把琴呢，它其实跟之前的，因为这一把我是有的，我觉得从质感上面来讲呢，我觉得这一把呢，哎，可能会跟这一把有点不大一样。而且我个人是非常喜欢小林心仪老师的，如果你们都是喜欢小林心仪的话呢，哎，我觉得这一把是蛮不错的一个选择哈。然后我们再往旁边看一下，好，这两把呢就跟之前有点不一样了。Inspire 这把吉他是其实恩雅最新出的一把比较进阶一点点的电吉他，我们可以看到它的整体构造跟之前的这一款呢都是不大一样的。比如说最大的区别在哪里呢？之前都是固定琴桥，对吧？哎 ，Inspire 的吉他呢，它是有小双摇的，对吧？单单双的拾音器的配置，然后从外观上面来看呢，也是有非常大的区别。当然它也是有内置音色，其实用法是差不多了，就里面都有什么 delay 啊、失真啊、chorus 的效果器在里面，然后还有一个无线踏板可以哎演出的时候可以控制音色这样子的哈。Inspire 的吉他呢，大家看到有不同的颜色的，我大概给大家讲解一下它有什么不一样哈。比如说黑色这一把，这一把就是一个基础款标款 standard 的意思。好，那么银色这一把呢，哎，这个厉害了，就是大家非常熟悉的巴西小伙它的联名款。因为我小时候也是学他的歌的哈，先预告一下，我们后面要跟他拍一个专门的采访啊，大家千万不要错过哈。好，那么巴西小伙的这一款联名款还有个优势，就是巴西小伙他会自己调音色在里面，会内置在这把琴里面的哈，所以大家就可以直接抄作业的哈。那么这一个优势呢，在其他款上面呢就没有了哈。再看这把彩色的，就是我刚刚一直这一把啊，非常漂亮是吧？这一把就是洛天依的联名款啊，所以三个颜色对应着三个不同的意义。如果大家喜欢朴素一点的标准款，喜欢巴西小伙想成为大师那一类型的，这个就好了。然后喜欢比较可爱一点的话呢，哎，就洛天依联名款就 OK 了。好，那么 Inspire 呢，它还有其他的颜色，比如说这一个很帅的紫黑色，还有这一个最近年轻人都很追捧的一个，这个叫什么湖水蓝吗？是不是？还有这一个啊，比较适合我这种成熟稳重的人，就是奶黄色。我反而觉得这个颜色是最特别的，还是很帅的哈。好了，那么现在呢，坐在我旁边这一位呢，我相信大家都非常的，一看到他这个样子，就会想起你们当年弹的那首歌，知道吗？因为他当时写出的那首《伊莎贝拉》真的是影响了我们这一代的吉他手，我相信我们都是弹着他的曲子长大的，而且也被他所创作的曲子折磨了很长时间，是不是？啊，所以我们的是，谢谢你啊。Thank you， 谢谢。那非常开心呢。巴西小伙还能叫小伙吗？现在巴西哥哥，现在接受我的那个采访。所以我的第一个问题就是，你现在正在用你自己这个恩雅的联名款呢、啊？您觉得这把吉他有什么亮点吸引到您呢 ？Essa guitarra é uma colaboração da Enya Music, que é uma empresa que está acreditando bastante no meu trabalho e ela tem a minha assinatura aqui, ó, muito legal. É construída em fibra de carbono e é uma guitarra
muito legal para quem está iniciando os estudos na guitarra. Pode tocar em casa, no apartamento, levar para uma viagem, pode tocar no meio da praça, qualquer lugar que você tiver, você pode praticar, porque ela tem um alto-falante interno. Ela tem três captadores, um captador mais forte e outros mais moderados, né? São captadores humbucker e dois single. É essa a pronúncia correta, tá? Humbucker e single. E aqui você vai ter um som mais forte para distorção e um timbre mais limpo, mais cristalino para fazer ritmos. É uma guitarra muito versátil. Além do mais, ela tem efeitos internos, também pode ser conectada direto no computador e funcionando como interface de áudio. E é isso, essa é a Enya Inspire. 好，那我们的第二个问题就是说，哎，您为什么会选择跟恩雅这个品牌合作？ A Enya Music é uma empresa que acredita na música e no avanço da tecnologia. Então eu escolhi a Enya Music porque ela tem essa mentalidade de agregar a tecnologia à música, fabricando uma guitarra com fibra de carbono, efeitos internos, interface de áudio e alto-falante interno que a pessoa pode praticar em qualquer local. 好了，那么接下来第三个问题呢，我相信是很多弹吉他朋友们呢都想知道了，就是在您这么多年演奏的那个过程里面呢，你觉得想把吉他弹好，最重要是什么？有没有什么方法推荐给我们？ O que eu acho mais importante para não somente o treino da minha música, mas é o que eu acho importante para o treino de forma geral da guitarra, é o equilíbrio entre a técnica, a velocidade, a expressão, o sentimento, a melodia. Né? Então, o equilíbrio entre técnica, velocidade e a melodia faz a música ficar mais agradável. Por mais que seja guitarra com distorção, mas fica uma sonoridade mais agradável. Muitos guitarristas ficam admirados quando vê um músico mais experiente tocando rápido. E isso encanta os olhos. Então as pessoas começam a acreditar que tocar rápido é ser um bom guitarrista. Não deixa de ser, mas é sempre bom ter um equilíbrio entre a alta velocidade e a musicalidade mais lenta, notas mais expressivas. Isso vai fazer de você um músico mais completo. Por exemplo, um carro de Fórmula 1 não dá para andar dentro da cidade. Ele tem que ter uma velocidade mais controlada para ele poder fazer as curvas. Então, ser rápido não necessariamente é ser bom. 好，那么因为呢，在我的频道里面关注我的粉丝们呢，很多都是一些吉他的新手，基础不大好的朋友们。那么我就想问一下，有没有一些建议给到他们？就是，哎，这个建议对，sorry，这个建议对新手来讲呢。<笑> OK，again，again，again。<笑> Comigo acontece do mesmo jeito, fala para ele. 那么这个建议呢，对于新手来讲呢，就是。 越早知道是越好的，就可以避免以后走弯路的这么一个建议。 O conselho que eu poderia dar nesse momento seria o erro que eu cometi no passado. Eu não tinha quem me ensinasse técnicas de guitarra, então durante um bom tempo eu treinei de forma desorientada. Eu morava em uma cidade pequena, não tinha bons professores, e o músico que tinha mais conhecimento não ensinava. Quando ele ia tocar alguma coisa mais complexa, ele escondia, não deixava ver. Nos dias atuais, existem ótimos professores, muita gente que vai ensinar um conteúdo de qualidade. Então, o meu conselho é que você estude de forma organizada. Não fique o dia todo somente tocando notas aleatórias. Treine aquilo que você realmente precisa aprender, seja digitação de escalas, modo de digitação e outras técnicas. Dessa forma, a qualidade do estudo vai render muito mais e você vai ganhar tempo e vai ser um grande guitarrista em pouco tempo. 好，那么我想问一下，就是在你刚开始学琴的时候了，就是你肯定会遇到困难，那个时候你的心态是怎么样调整过来的？ A minha maior dificuldade foi essa, de não ter quem ensinasse. Então, para eu
aprender técnicas de guitarra, eu passei a ler revistas, alguns livros, para poder aprender as técnicas básicas. Na cidade que eu morava, tinha um amigo que ele tinha um método de técnica de guitarra, só que ele não compartilhava com ninguém. Ele não compartilhava. E um dia a guitarra dele deu problema, quebrou um fio daqui. E eu tenho ferro de solda, né, para consertar o fio. E ele veio me pedir ajuda. Quando ele veio me pedir ajuda, eu disse que só ajudava ele se ele me emprestasse o livro para eu tirar uma cópia. Aí ele me deu o livro, eu consertei a guitarra dele e tirei uma cópia e depois devolvi. Com esse livro foi que eu aprendi as escalas, os desenhos e muita teoria de guitarra solo. 好，那么接下来一个问题呢，真的是世纪难题了，因为我问过很多朋友，无论是国内的还是国外的，今天我问他，我相信他也有可能被难到，就是能不能推荐一首曲子，这首曲子是曾经影响过你的，你觉得对学习很有帮助的。Uma música que me influenciou bastante, que eu acho muito bonita, é a música Cry For You, do Andy Timmons, música muito bonita. Para mim, é um exemplo de técnica e melodia. Outra música também que me impactou bastante foi a música Far Beyond the Sun, do Malmsteen, um guitarrista sueco. Essa já é uma música mais rápida, bastante técnica, que também, até hoje, eu treino como forma de aquecimento para tocar mais rápido. E outro guitarrista também que me influenciou bastante foi o Randy Rhoads. Ele tem uma tinha, né? Ele já é falecido. Ele tinha uma musicalidade com influências da música clássica e isso me encantou bastante. Então, Randy Rhoads também é um grande guitarrista. Eu recomendo bastante. 好，那么这一次呢，非常感谢我们巴西小伙，我的巴西哥哥，我的儿时偶像，能接受我这个一对一的访问。因为之前能看到他，只能在小屏幕电视里面，这是我第一次真人看到他活生生的在我面前。其实我心里面还是很激动的哈，所以非常感激你接受我的采访。Thank you. Thank you. Eu que agradeço. Para mim é uma experiência surreal estar aqui em Xangai, na China. Muito feliz para mim. Sou muito grato a vocês. Nunca imaginei ser conhecido aqui. Morava numa cidade pequena lá no Brasil. Tá na China, nossa, surreal. Eu quero voltar mais. Ok, welcome to China. Xie xie. OK, say bye bye to my friend, OK? UP! 好了，我们就下一期再见了哈，拜拜。拜拜。